الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين Estimados irmãos, este versículo do Surat As-Saffat relata-nos a história do grande homem escolhido por Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahim alayhi salam. Num dia como este, Ibrahim alayhi salam teve um sonho, e o sonho dos profetas é uma parte da inspiração divina, é uma parte da revelação. Ibrahim alayhi salam foi ordenado em sonho para que sacrificasse o seu filho em cumprimento da vontade de Allah subhanahu wa ta'ala. Essa história todos nós conhecemos. Todos os anos repetimos. Entretanto, o que é mais importante é extrairmos lições por detrás desta história. Ontem os nossos irmãos, aqueles que Allah subhanahu wa ta'ala agraciou e favoreceu e tiveram a oportunidade de fazer o Hajj este ano, ontem estiveram no Arafat. De certa maneira, lembraram-se de vários episódios da história deste grande homem, Ibrahim alayhi salam. Estiveram no Monte Arafat, no dia 9 de Dhul-Hijjah, o dia em que o Shaitan se sente mais humilhado. E Allah subhanahu wa ta'ala regozija-se e manifesta sua satisfação junto dos seus anjos e diz: olhem para os meus servos, vieram de lugares longínquos por minha causa, almejam a minha satisfação, almejam o meu perdão. Ya malaikati, meus anjos, testemunhai que eu já os perdoei.
Mas Allah subhanahu wa ta'ala quer também que aqueles que não puderam fazer o Hajj partilhem dessa graça, partilhem dessa misericórdia. Daí a instituição do Eid e do sacrifício no 10º dia de Dhul-Hijjah, que é o dia de hoje. Fizemos agora o Salat al-Eid e depois o Khutba. Muitos a quem Allah agraciou também vão poder fazer o seu qurban, o seu sacrifício. Estimados irmãos, o que este sacrifício nos revela? Ibrahim alayhi salam viu em sonho, e o sonho para os profetas é uma parte da revelação, é uma parte do wahy, inspiração divina. E a palavra wahy na língua árabe, literalmente, ela significa uma comunicação secreta, uma comunicação por meio de sinais e códigos. É por esta razão, quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam recebia a revelação, um dos seus companheiros perguntou: Ya Rasulallah, como é que te vem a inspiração? Como é que te chega a revelação? E ele diz: numa das formas em que Jibril se comunicava com o Nabi alaihi salatu wasallam, ele dizia: Asma' ka solsolatil jaras, como se fosse o sino de um toque. Porque os presentes não percebiam, só ouviam sons. E é assim que Jibril se comunicava com o Nabi alaihi salatu wassalam. Portanto, wahy significa também sinal. Ibrahim alaihi salam apenas recebeu um sinal e ele imediatamente, o que cultivou dentro de si foi o amor à obediência de Allah subhanahu wa ta'ala. Não vou aqui relatar os episódios desta passagem, estimados irmãos, que todos nós conhecemos, que depois Ibrahim levou seu filho, preparou a navalha, e o Shaytan apareceu tentando fazer com que Ibrahim alayhi salam abandonasse a ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas aqui encontramos o primeiro aspecto importante que deve nos chamar a atenção. Ibrahim estava firme, Ismael estava firme. Qual foi o papel da esposa de Ibrahim, mãe de Ismael, Hajar? Porque o Shaytan também foi ter com ela. Veja, o seu marido apenas viu um sonho, teve uma visão em sonho, e logo vai matar o filho. O sonho, este sonho não vem da parte de Allah. Qual foi o papel da senhora? Ela não disse: olha, espera, vou perguntar bem para o meu marido explicar-me tintim por tintim o que é isso. Não. Simplesmente rejeitou o Shaytan. Hajar rejeitou o Shaytan. O que é que isso nos revela? Numa casa, num lar, numa família, quando não há harmonia, quando as pessoas não seguem o mesmo caminho, quando as pessoas são diferentes na sua maneira, nos seus desejos, na sua maneira de pensar, não há objetivos comuns, esse lar está fadado ao fracasso. O marido segue um caminho, a mulher segue outro caminho. O marido tem uma forma de educar os filhos, a mulher tem forma diferente de educar os filhos. Isto não funciona no Islã. E aqui encontramos a firmeza de Hajar e a Shaytan. O meu marido recebeu uma ordem de Allah. Quem sou eu para desviar o meu marido da ordem de Allah? Estimados irmãos, aqui todos eles passaram no teste. Encontramos a obediência no filho. Ibrahim diz: eu vi em sonho enquanto te sacrificava. O que é que tu achas? O que é que opinas? Qual foi a resposta do filho? Não disse: Ya abati fa'al ma tara, oh meu pai, faça o que viste. Disse: Ya abati fa'al ma tu'mar. Vejam a palavra Ya abat. Podia dizer Ya abi, oh meu pai. Disse Ya abat, como quem diz paizinho. Amor pelo pai.
if'al ma tu'mar, faça o que te é ordenado. Eu sei que esse sonho é uma ordem de Allah. Eu e tu devemos cumprir. Obediência nos filhos. E hoje temos filhos que insultam seus pais, batem nos seus pais, ameaçam seus pais, querem ensinar seus pais, falam com seus pais como se estivessem a falar com um objeto. São os filhos desta geração, também fadados ao fracasso. A partir daí, Allah subhanahu wa ta'ala não poderá abençoar a vida desses filhos. Por mais que tentem na vida, por mais que obtenham diplomas e diplomas de empregos invejáveis, a sua vida não será abençoada por Allah enquanto existir um pai a lamentar, enquanto existir uma mãe a chorar. A lágrima de uma mãe é mais desastrosa para a vida do filho do que todos os bens deste mundo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Estimados irmãos, o que é que há por detrás da história de Ibrahim alayhi salam e do seu sacrifício? Ibrahim alayhi salam, através dele, Allah nos ensina a natureza, a essência e a realidade sobre a obediência, como é que deve ser. Uma coisa é cumprirmos uma ordem de Allah, mas sem vontade, sem satisfação. Não é essa obediência que Allah quer. Estimados irmãos, reparem numa coisa. Todos nós, quando se fala de Iblis, o que é que dissemos? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Todos nós amaldiçoamos Iblis. Entretanto, Iblis também acreditava na existência de Allah. Iblis, nesta particularidade, nunca enveredou pelo caminho dos ateus. Nunca. Iblis conhecia Allah. Iblis temia Allah. Ele próprio diz isso. Entretanto, este conhecimento fez de Iblis um crente, um servo virtuoso? Não. Então, conhecer Allah não é suficiente para ter imã. Não é suficiente. Conhecer as normas do Islã também não é suficiente para ter imã. O que cria o imã, o que cultiva o imã nos nossos corações é a obediência com satisfação e entrega total às ordens de Allah. Isto é, aquilo que Allah gosta, é disso que nós devemos gostar. E aquilo que Allah detesta, é isso que nós devemos detestar. E é por esta razão, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: La yu'minu ahadukum, nenhum de vós será verdadeiramente crente, hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Até que Allah e o seu mensageiro sejam mais queridos para ele do que qualquer outra pessoa. Num outro hadith, o Nabi diz: La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Nenhum de vós será verdadeiramente crente até que a sua compaixão, seus desejos, sua maneira de ser esteja em conformidade com aquilo que eu trouxe. Quando nós olhamos para muçulmanos que escolhem entre aquilo que é a tradição da família ou da comunidade e aquilo que é a vontade de Allah, e dizem: sabemos que isso vem de Allah, mas eu não posso contrariar minha família.
Sabemos que isso vem do Islã, mas eu não posso contrariar a minha sociedade. Como é que vou viver amanhã? Se eu morrer, quem vai olhar para mim? Quem vai me enterrar? Então tenho que ir na linha da minha família. Isto não é imã. Imã é entrega com vontade e satisfação. Nabi Ibrahim estava sim preocupado com o seu filho, gostava o seu filho, mas o seu amor por Allah estava acima do seu amor para com o seu filho. É por isso que ele não duvidou, não vacilou. Pegou na faca e já ia sacrificar o filho. Aliás, já tinha mesmo começado, mas a faca não obedece a Ibrahim. Obedeça ao seu Criador e não cortou. É só isto que Allah quer de nós. Entrega total. Entrega com satisfação. Submissão com amor. Quando estamos a cumprir uma ordem de Allah. Por essa razão, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, quando chegasse a hora de salat, o que é que ele dizia para Bilal? Ya Bilal, arihna biha. Ya Bilal, oh Bilal, faça o iqamat para nós encontrarmos a satisfação e tranquilidade e conforto no salat. E nós o que é que dizemos? Olha, o muazzin tem que fazer o adhan rápido, queremos despachar o salat porque temos outras coisas para fazer. Estão a ver a diferença, estimados irmãos? É esta a diferença. Um pai que diz ao filho: filho, faça a sua lata. E o filho, em resposta, diz que: pai, não podes me obrigar a fazer a sua lata. Quando Allah quiser, eu hei de fazer. Dini não pode ser por obrigação. Allah sabe por que eu não faço, mas eu gosto de Allah. Eu amo Allah. Allah é meu protetor. Meu pai, talvez perante Allah eu sou melhor que tu. Melhor em quê? Melhor em shaitonices? Não, naturalmente que não. Filho, faça a sua lata. Filho, não é assim que se trata uma mãe. Nós só levantamos a mão, quero lá saber. Que esta cota também já passou do tempo. Está a viver só de bônus. Está a falar para a mãe. Estimados irmãos, como é que Allah vai abençoar a sua vida? Como é que você vai conseguir a misericórdia de Allah? Na história de Nabi Ibrahim, encontramos um filho que diz ao pai: Ya abati fa'al ma tu'mar. Pai, faça aquilo que te é ordenado. Não te preocupes comigo. Por quê? Satajiduni insha'Allah minas sabirin. A questão não é por força. A questão não é para mostrar coragem. Pai, faz, eu sou forte. Não. Encontrar-me-ás, se Allah quiser, entre os perseverantes. Não é pela minha força, mas é pela força que Allah me dá. Por outro lado, aqui encontramos filhos, mashallah, filhos de hoje são brinquedos. É? Tem de tudo. Nunca houve geração em que os filhos tiveram de tudo como esta geração. Mas também nunca houve geração em que os filhos foram mais perversos do que esta geração. Estimados irmãos, cada um de nós, isto é um sentimento humano. Qualquer homem gosta de ser pai, qualquer mulher gosta de ser mãe. Queremos filhos sim, mas que tipo de filhos nós devemos pedir? Filhos para amanhã ser lenha do inferno? Queremos um filho tal como o Nabi Ibrahim pediu. Rabbi habli minas salihin. Oh Allah, agracia-me com um filho que se contar-se-á entre os virtuosos. Um filho virtuoso. Não é só ter filho. Não, mas um filho virtuoso. E um filho virtuoso é um filho obediente às ordens de Allah e que tem compaixão e benevolência para com os seus pais. É isto que nós devemos cultivar. Estimados irmãos, segundo aquilo que os nossos árabes nos ensinam, quando coincide o Eid numa sexta-feira como hoje, para aqueles que fizeram Salat al-Eid, então tem a prerrogativa, se quiserem fazer o Jum'ah, se não quiserem podem não fazer, mas certamente que farão o Dhuhr. Mas aqueles que não fizeram o Salat al-Eid, então esses devem fazer o Salat al-Jum'ah. O outro aspecto é sobre o Takbir. Este Takbir começou
ontem, na hora do Al-Fajr, e vai continuar hoje e mais três dias, chamados Ayyam al-Tashriq. Nesses dias não se pode jejuar. Portanto, depois do dia do Eid, hoje, dia 10 de Dhul-Hijjah, temos mais 11, 12, 13 de Dhul-Hijjah. Portanto, hoje o dia do Eid, então temos sábado, domingo, até segunda, na hora da Asr termina. Este takbir deve ser feito em qualquer lugar, não é só na mesquita e depois do salat. Não, a pessoa está em casa, fez salat em jamaat ou sozinho, está no serviço, está na rua, em qualquer lugar deve fazer este takbir. Não podemos ter vergonha ou medo, fazemos em voz baixa, senão vão nos rir. Isto é o que caracteriza estes dias. E o takbir tem várias formas. A pessoa pode escolher. Pode fazer Allahu Akbar. Allahu Akbar duas vezes no início. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi alhamd. Portanto, duas vezes no início e duas vezes no final. Pode fazer três e dois. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi alhamd. Pode fazer três, três. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahi alhamd. Temos que fazer este takbir, ensinarmos nossas famílias também para fazer, e temos que observar o nosso qurban e sempre contemplar os necessitados nessa carne. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos abençoe, que Allah aceite o nosso esforço, que Allah encha os nossos corações de imã, entrega e submissão total à sua vontade. اللهم إنا نسألك وأنت خير مسؤول أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر صحابة أجمعين عباد الله أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وكل عام وأنتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته